Bom, falar sobre carnaval é falar, principalmente em Joaçaba, sobre essa gente que mexe com o samba, mexe com a alegria, mexe com a fantasia, com o sonho, enfim. E o carnaval não deixa de ser essa união de pessoas, por quê? Porque o carnaval é um espaço onde se pode desenvolver todas as habilidades artísticas, né? O cara é cantor, ou o cara é costureiro. Ou a pessoa é pintora, ou é um poeta, ou é um músico, ou é um soldador, tem espaço para todo tipo de gente. Todas as formas de trabalho e todas as formas de expressão artística têm espaço. Porque se você observar o desfile de uma escola de samba, você vai perceber que é impossível ser feito por um pequeno grupo de pessoas ou por algumas pessoas. Ele é feito por uma conjugação de centenas de esforços, de pessoas anônimas que ninguém imaginaria que ali tem um pedacinho seu. A minha história com o carnaval começou de brincadeira de amigos. Eu trabalhava como costureira na barateira, aí as amigas começaram a convidar para a gente sair à noite. E a gente via que um pessoal descia ali no porão ali da loja. Começamos a ir para lá, convidado pelos amigos, e aí cheguei lá, já me envolvi. Descobriram que eu era costureira, já me envolvi. Comecei fazendo umas vestidos de baiana. Porque a minha entrada na Vale Samba, na verdade eu tinha o Carneiro, meu amigo, né, que era um dos diretores da Vale Samba, ele era da bateria, o Hildebrando, e eu era representante comercial e a gente era amigo da estrada, né, se encontrava nas cidades. E eles sempre diziam: ó, Preto, vamos tocar na bateria com nós lá e tal. E aí, que o carnaval antigamente era feito em um mês, né? Janeiro, fevereiro, você fazia o carnaval. Só que o Carneiro cometeu uma besteira. Ele me levou para dentro do barracão mostrar o que o Jorge estava fazendo em alegoria. E aí, eu acabei não saindo na bateria. E ajudei o Jorge com pouca coisa nesse primeiro ano, fazendo a armação de alas. Algumas alas eu fiz a armação, o costeiro, para bateria e outras alas que ele tinha necessidade na época. E daí, assim, em 95, daí eu comprei a parte da metalúrgica do meu tio, junto com meu irmão e meu primo. E aí a gente se enganjou, eu colocava um aparelho de solda, eu botava um soldador lá para ajudar a erguer as alegorias. E acabei, em vez de sair na bateria, ajudando no barracão das alegorias. E a gente começou a produzir o carnaval, né, seguindo o mestre, né, e se espelhando muito nele. E eu sempre gostei também dessa coisa de fazer algo que a mais, né? Então, e o Jorge também voava que nem um louco até hoje, ele voa nessa imaginação dele e várias pessoas que estão ao lado, né, vão junto nesse voo e eu era um deles. E a gente produziu algumas coisas assim que marcaram épocas, né, no Carnaval de Joaçaba. Foi assim que começou a minha história. Hoje as águas vão rolar, suar de vermelho e branco eu vou que vou, lavando a alma na folia. Vem que vem academia, meu amor, meu amor. Hoje as águas vão rolar, suar de vermelho e branco eu vou que vou. Conheci o Jorge, a Olívia, o pessoal de equipe de barracão e me convidaram para conhecer o carnaval de Joaçaba. E eu vim para ajudar, vim assim para conhecer. Fiquei acho que 15 dias no barracão ajudando e tal. E isso foi me
contagiando. Todo ano eu vim ajudar, todo ano vim ajudar. Até que comecei a descobrir talentos que estavam talvez enrustidos dentro de mim, né? Como escultor, né? Aí eu comecei a descobrir técnicas de escultura, comecei a esculpir, comecei a desenhar e fui contratado pela escola, né? Aí eu comecei a trabalhar como contratado da escola. E assim foi crescendo. Nisso veio também que eu acabei fazendo faculdade de artes, né, para me aprimorar em algumas coisas, e desde lá eu não parei mais. Foi uma coisa assim muito contagiante, porque você descobre coisas assim que você não imagina, né, e aprende, né, muita coisa, e ensina também, né? E é um grande aprendizagem dentro de um barracão de escola de samba. Eu comecei com 17 anos a tocar. Na verdade, eu fui na minha antiga escola, que era Vale Samba, e eu vi a bateria ensaiando. E eu resolvi entrar, e a partir daquele momento eu não consegui sair mais, porque é uma magia, uma atmosfera tão boa assim que não perdi mais nenhum ensaio. E eu comecei a ensaiar com o falecido mestre Turíbio, na época. A gente ensaiava ali no Moinho Cruzeiro. E ali começou. Um carnaval atrás do outro. Aí eles, uma época lá, trouxeram o César Farias, lá do Rio Grande. O Turíbio parou. Toquei mais uns 2-3 anos com ele. Ele me chamou para auxiliar ele na bateria. Toquei mais, acho que uns 10 anos assim, de auxiliar dele. E um belo dia me ponharam de mestre de bateria. Eu andei até hoje exercendo essa função, graças a Deus, com muito orgulho, né? Existe particular, a minha história de vida é a história do próprio Tejo e do próprio carnaval, porque a gente iniciou como ator lá quando eu era estudante, em 1972, quando foi fundado o Tejo, e o carnaval a mesma coisa, surgiu um pouco depois, mas a gente conviveu como carnavalesco, como presidente da escola, como aderecista, como criador de N coisas na escola. Então tudo isso fez com que a gente se confunda até. Houve um período que o pessoal chamava Vale Samba e dizia, mas a Vale Samba é o Jorge, não é a Vale Samba. Vamos lá, biscoito! Olha o pão do samba, vem pra rua cantar, não há medos que possam nos derrotar na academia. Vamos além, vambora, vambora! De mãos dadas, solta ninguém. Eu participo do carnaval desde que minha filha, meus filhos eram crianças, desde que o Jorge fundou, porque foi ele que fundou a primeira escola Vale Samba. Nós fizemos muito sacrifício, nós ajudamos muito, nós costuramos, fizemos fantasia, nossos filhos desfilaram. Na minha irmã tem 4 filhas, eu tenho uma, tem o Marcos, a Márcia, E os da Lourdes também, tudo, começaram desfilando na escola. Foi as pessoas que, como nós fizemos, costuramos na pena de galinha, nós costuramos, fazer fantasia, os primeiros anos que eles desfilaram na Vale Samba, a pena costurava tudo na máquina, estragava a nossa máquina de costura, porque não tinha o que fazer. Hoje em dia tem muito mais facilidade, as penas vêm pintadas, as penas vêm... Naquele tempo nós costurávamos uma na outra para fazer... Eu desfilei depois de. Eu desfilei na Velha Guarda, na Vale Samba Brasil, desfilei na nova escola, eu desfilei como baiana. Eu e a outra, a Noemi, minha irmã, nós desfilamos. A Lourdes desfilou vários anos numa cadeira de roda, porque ela teve um problema, né? Tá doendo, que todo mundo sabe. Nós sempre ajudamos, sempre. Uma nova era florescer. Minha escola é cristalina, paixão. Hoje as águas vão rolar, chuveiro, de vermelho e branco. Eu vou. Um dia eu vi a Dona Olivia, que era a porta-bandeira da Vale Samba, ensaiando. E aquilo pra mim foi encantador, assim. Desde aquele dia eu disse, eu quero dançar como porta-bandeira.
Aí, no ano seguinte, a gente fez um... Foi criado, dentro da escola da Vale, uma escolinha de casais de mestre sala e porta-bandeira que a dona Olivia dava aula. E daí em diante, no primeiro ano eu desfilei numa ala, nessa ala de casais. No segundo ano, acho que foram 3 casais. E daí pra frente eu continuei desfilando. Primeiro como porta-bandeira mirim, depois como terceira porta-bandeira alguns anos, depois segunda, até que eu me tornei primeira porta-bandeira da Valição. Aqui eu ajudo lá e ajudo na coordenação. Hoje investe, faz mais de 10 anos já que investe 600 mil no carnaval por ano. Esse investimento traz retorno para ele por ano, e isso já foi 3, 4 pesquisas da FEComércio, um retorno de 3 milhões e meio, mais ou menos, por ano. Então, aos cofres públicos, né? Porque envolve hotel, restaurante, posto de gasolina, comércio. Por exemplo, hoje, Acadêmicos do Grande Vale, a gente tem uma despesa fixa anual de 150 mil por ano. 150 mil é a nossa parte do dinheiro investido pela prefeitura. Coloca tudo em primeiro plano o barracão da escola. Então, é uma coisa que a gente se envolve, gosta de fazer, é um trabalho que a gente gosta de fazer, então não vê o tempo passar, se sacrifica. Eu acho que essa convivência dentro da escola de samba desde criança é... meio que contaminou, assim, toda a minha vida com arte, com cultura, né? Eu acabei indo fazer uma faculdade de artes cênicas um tanto pela convivência com as pessoas, por estar nesse meio constantemente lidando e vendo pessoas trabalhando com artes visuais, com música, com a cena, né? Acho que isso meio que guiou minha vida, assim. Talvez se eu não tivesse... tido essa experiência desde criança, eu não tivesse tomado esse caminho na minha vida, assim, né, para trabalhar com as pessoas que não tiveram a oportunidade de conviver nesse espaço, não tem com certeza a experiência da arte que transforma, que modifica, que complementa, que alimenta o espírito do ser humano de uma forma sem igual, né? Porque tudo que é concreto e não se permite que vá para o abstrato, como a arte, não dá sentido quase à vida, né? Porque a vida tem sentido quando você se realiza espiritualmente ou quando você busca esse momento de felicidade que o carnaval é uma das coisas que proporciona, que é aquele momento, né? Que na vida, em várias coisas, tem esse momento. E na escola de samba, esse espaço existe, com certeza. Cada vez que eu cruzo a avenida, Pedro, eu entrei na avenida, quando toca a sirene para a escola entrar, aquele momento eu esqueço de tudo, sabe? Eu esqueço de tudo, é só a bateria, coração, pulsação, escola. A partir do momento que eu chego na reta final, cara, aquele momento é único. É só quem está lá que vai entender o que significa. Você ensaiar 3, 4 meses, sabe? Pra tocar uma hora, mas essa hora, sim, não tem palavra, não tem... A hora que você cruza aquela faixa branca da avenida, que é o final, nossa, o coração parece que vai saltar pela boca, é emoção, é adrenalina, é a sensação mais incrível do mundo. Tudo isso, todas essa parafernália que se junta para dar sentido a um enredo de uma escola de samba, tem uma figura em especial, tem uma peça em especial, que é justamente o ser humano, que são as pessoas. Sem elas, nada movimentaria, né? Sem elas, não se conseguiria dar sentido ao todo, porque esse complemento, essa presença humana, esse grande teatro, né? O ser humano é essencial, as pessoas são essenciais, né? É o que dá sentido ao próprio espetáculo. Sem as pessoas não teria sentido nem se montar um enredo, né? E eu acho que é por aí, então, né? É uma forma de fazer com que as pessoas se sintam úteis e tenham o seu momento de realização, de felicidade, se complementando entre elas,
sentindo quanto a gente consegue trabalhando em conjunto, né? Aquele ditado que sempre diz, juntos somos mais fortes. E eu acho que o carnaval, a escola de samba numa avenida, prova muito isso, que nós juntos fazemos acontecer.